Oi galera, eu sou o Diego Oliveira e mais uma vez sejam muito bem-vindos ao meu canal. Se você ainda não é inscrito, inscreva-se agora, ative o sininho e fique por dentro de todos os vídeos que eu solto por aqui, beleza? Bom, e no tema de hoje eu vou contar com uma ajuda super especial. Amigos meus que estão em diferentes países que vão me ajudar a desmistificar alguns pensamentos sobre algumas pessoas têm sobre nós, brasileiros que moramos fora do Brasil, beleza? Pô, velho, mas tu não mora no Brasil. Não pode ficar falando dos problemas do Brasil, não, mano. Todas as vezes acontece alguma coisa no Brasil, que surge uma situação polêmica que eu vou comentar, as pessoas já me criticam no ponto de: ah, você não mora aqui mais, você não tem que dar opinião, ou se você pensa assim, então vem cá viver a situação, nananã. E eu acho que não é bem assim, sabe? Eu acho que, primeiro de tudo, as pessoas têm que parar de julgar tanto as pessoas que saem do Brasil. Às vezes em busca de uma vida melhor, ou às vezes por outros motivos, sabe? Eu acho que a primeira questão é as pessoas realmente pararem de julgar tanto os brasileiros que saem fora do país. A minha vida inteira eu vivi no Brasil, eu tô aqui tem poucos anos só, minha família inteira mora no Brasil. Então, assim, eu quero o melhor para minha família, eu quero, quem sabe, um dia poder voltar para o Brasil também, sabe? Então, assim, esse é o meu motivo, claro, mas eu sempre vou estar atenta às coisas que acontecem no país, porque, cara, é o meu país, sabe? Querendo ou não, tem muita coisa que a gente sente falta. Mas tem coisa no Brasil que, cara, é fora de sério também, sabe? Eu sinto muita falta. O Sistema Único de Saúde, por exemplo, é uma coisa que, por mais que tenha defeitos, por mais que leve críticas, é público. Então, assim, você não é atendido de imediato, mas tem o UPA também, por exemplo, né? Que você passa mal, você pode, você é atendido, mas é público, sabe? Aqui nos Estados Unidos ainda não existe isso. Aqui é tudo privado. Então, assim, eles vão te atender na hora, bom. Só que depois a conta aí de 2, 3 mil dólares chega para você, dependendo do que foi o problema, sabe? Ambulância no Brasil é de graça, você andar de ambulância aqui. Não, meu filho, aqui você não paga menos de 1.000 dólares, por exemplo, pra andar numa ambulância. Então, se você tá tendo um infarto no coração aqui, você sai dirigindo pro hospital, mas você não chama uma ambulância, por exemplo. Então, assim, tem coisas que o Brasil, eu acho que ele poderia estar 1.000 anos-luz na frente dos Estados Unidos, se houvesse um pouco mais de investimento nessa parte, sabe? Mas eu não quero entrar muito nesse tema aí, não, pra deixar o vídeo mais curto. E é isso, sabe? Eu só acho que as pessoas têm que ter um pouco mais de empatia. Por todos os brasileiros que saem do país e não julgar de cara assim, sabe? Ah, você não mora aqui, então você não dá opinião. Eu acho que é muito mais complexo que isso. E eu falo por mim, mas eu tenho certeza que muitos brasileiros também sentem muita falta do Brasil. E é um sentimento É um sentimento difícil de explicar, na verdade, porque algo assim, os Estados Unidos, ele é bom, mas ele é ruim. E o Brasil, ele é ruim, mas ele é bom. Então é um sentimento assim, sabe? É a única maneira de tentar explicar realmente, só quem vive, sabe, e sente, entende o que eu tô falando. Mas é isso aí, entendeu? Essa é a minha opinião. Valeu. Beijo. Na minha opinião, todo brasileiro homossexual que sai do Brasil é pra se prostituir. As pessoas realmente ainda têm esse pensamento e essa concepção de que todo brasileiro homossexual que vai para a Europa é para se prostituir. Ainda existem pessoas que pensam assim. Mas é uma coisa totalmente diferente, a realidade é outra. Nós trabalhamos, nós mantemos famílias, com bem-estar de famílias. Eu sou cabeleireiro em Bruxelas. Trabalho normalmente, não faço, nunca nem passou pela minha cabeça, mas não vejo problema em quem faça. Eu vejo problema na generalização das pessoas em achar que todo mundo, todo homossexual especificamente que vem para a Europa, é para exclusivamente se prostituir, casar com um cidadão europeu para ganhar carta, coisas do tipo, que eu acho super errado. Mas acontece, né? Não é uma realidade, tá? Porque as pessoas trabalham bastante. Eu conheço muita gente por aqui na Europa, nos países da Europa. E sinceramente, fazendo as contas aqui, eu não conheço ninguém
que tenha vindo para o Brasil com esse, vindo para a Europa, do Brasil, com esse propósito. Há uns anos atrás eu até conhecia uma galera, mas era aquela coisa nova, Europa, era uma coisa mais inacessível, digamos assim. Então, conheci muitas pessoas, mas hoje em dia isso não acontece mais. A realidade é totalmente outra. Trabalho bastante para conseguir me manter aqui, sabe? É uma vida diferente. Isso daqui é um sonho para muitas pessoas, que para outras acham, por achar, por supor que tá fazendo uma coisa ou outra, acaba fazendo a vida das pessoas um pesadelo. Passei por maus bocados também com o preconceito desse sentido da prostituição. Não sei falar o francês, mas existem gestos e olhares e que valem mais do que palavras, não é? E foi o que eu passei por aqui. Mas isso é normal, acho que em qualquer lugar do mundo que tem pessoas é desse jeito. Isso, eu acho que o julgar e o generalizar é que é o problema, né? Porque você pode prejudicar uma pessoa com comentários sórdidos, com olhares e etc. Porque o fulano de tal foi pra fazer isso, então todo mundo que tá indo vai fazer. Ah, fulano de tal foi pra não sei aonde, tirou altas fotos e tal, tá se prostituindo. Existe muito isso e não é uma verdade. Eu trabalho muito e todas as pessoas que eu conheço aqui também trabalham. Os subempregos, que é o que mantém esses países, tanto da Europa quanto os países da América, como os Estados Unidos, somos nós que fazemos. Seja homossexual, seja heterossexual, seja pansexual, seja qualquer coisa. E é isso. A gente tem que pensar um pouquinho antes de julgar e principalmente de generalizar. Eu acho o seguinte, que todo brasileiro que sai do Brasil é para limpar a privada. Pronto, falei. Olá, meu nome é Andresa, tenho 24 anos, atualmente moro na Alemanha. Eu moro fora do país, moro fora do Brasil, tem 5 anos. Eu saí do Brasil e fui morar nos Estados Unidos, na Califórnia, em San Diego, cidade maravilhosa, linda, perfeita, adoro San Diego. E agora estou aqui na Alemanha, mas por conta do meu trabalho. Eu faço parte das Forças Armadas Americanas. A questão de brasileiros quando saem do Brasil ir para outro país e ser doméstico, obviamente que não tem nada de ruim com isso, mas tem muitas pessoas que saem do Brasil e realmente tem um trabalho diferente, tem um trabalho legal nos Estados Unidos. Meu pai saiu do Brasil, ele já era massagista no Brasil, claro, né? Mas quando ele foi para os Estados Unidos, ele continuou na profissão dele e hoje ele tem uma clínica pequena, mas ele tem uma clínica de massagem em San Diego, né? Então, eu conheço muitos brasileiros, muitas pessoas que têm negócios, muitos brasileiros que têm negócios nos Estados Unidos ou até em outros países, né? Então, eu acho que existe muito esse preconceito, sabe? De que, brasileiro sai do Brasil e porque agora vai lá... Tá trabalhando de limpar chão, trabalhando de não sei o quê. Não tem, de novo, não tem nada de ruim com isso. Mas acontece que tem muitos brasileiros. Acho que as pessoas deveriam falar mais sobre isso, entendeu? Saber que realmente não, tem oportunidade, você pode fazer isso. Você tem trabalho pra fazer, entendeu? Muitas pessoas, muitos amigos meus eu conheço. Inclusive, meu pai ajudou muitas pessoas também em questão com trabalho, né? Na massagem, que é a área dele. Então, ou em escola também. Então, mas enfim, é isso. E um beijo pra vocês. Tchau. Mano, você saiu do Brasil, você deve estar rachando de ganhar dinheiro. Você deve estar rico já, cara. Fala, galerinha, beleza? Meu nome é Haroldo Lirani. Sou do Pará, do Brasil, lógico. Vivo na Espanha, em Madrid, mais especificamente. Saiu do Brasil, você tá rico? Não. Muito longe disso, a gente não tá rico. E a gente tá muito longe de estar rico. A vida não é fácil, como a gente pensa estar no Brasil, e a gente vai sair do Brasil e acha que as coisas vão ser fáceis aqui. E não, aqui passei dificuldade, passei fome, dormi na rua. Logo de início eu tive alguns empecilhos. E o país que eu acabei decidindo vir, acabei decidindo a nova moradia, ficar, que foi a Espanha.
Me acolheu muito bem. É um país que acolhe bem, é um país ótimo de se viver, sou apaixonado por aqui. Só que infelizmente aqui não é um lugar muito bom de se ganhar dinheiro, para se trabalhar. A burocracia aqui, por questão de documentação, essas coisas, é muito difícil, é muito apertada. Então assim, aqui você não vai ganhar dinheiro, você não vai ficar rico no Brasil. Pois aqui a gente ganha em euro e gasta em euro, lógico. E para você conseguir juntar um dinheiro, mandar um dinheiro para sua família, para os filhos, algum parente que você queira ajudar e juntar um dinheiro para você, você tem que abdicar de muitas coisas, deixar de fazer muitas coisas e viver no básico, no mínimo do básico para poder juntar uma graninha que está mandando para o país. Aqui sim dá para se viver bem. Você tem educação, tem infraestrutura, você tem saúde, você tem muitas coisas boas, só que o trabalho aqui é mais difícil para quem ainda não é documentado, para quem não tem sua documentação. A vida aqui não é fácil. Eu acho que não só aqui, em qualquer lugar, a vida de imigrante não é fácil. Você deixar seu país, deixar sua vida, sua história, mesmo depois de velho, barbudo, seja o que for, você começar num país novo, começar tudo do zero, uma história toda nova de novo, não é fácil, você está longe de amigos, está longe de parentes, a solidão é muito grande e não compensa muito, às vezes, a parte financeira. Hoje eu tenho 1 ano e meio que eu estou aqui e agora que eu estou começando a me adaptar bem. Com questão de solidão, tá longe da família, longe dos meus filhos. E infelizmente não tô rico, ainda tô muito longe disso. Pois agora que eu tava conseguindo me estabilizar, arrumar um emprego fixo e tudo mais, a gente encontrou esse grande obstáculo na frente aí, que foi essa doença nova que apareceu, né? A famosa coronavírus, tá colocando o mundo inteiro em quarentena. Tô 1 semana e meia trancado dentro de casa, sem poder trabalhar, sem poder fazer nada. Mas é isso aí. E aí, saiu do Brasil, tá rico? Deu? Infelizmente não, meu amigo. Mas correndo, trabalhando pra conseguir chegar lá, fé em Deus. Vamos ver o que a gente faz. Acabando essa quarentena, a gente vamos tentar procurar tá indo pra outro lugar, nos locomovendo da Espanha pra outro lugar, pois a Espanha é um lugar muito bom pra viver, mas um lugar muito ruim pra ganhar dinheiro. Vamos procurar outro país. Se não der certo, os planos é voltar para o Brasil, para os braços da família e tentar a vida por lá mesmo, como a gente sempre fez. Forte abraço, pai! Quer dizer então que tu não mora no Brasil e quer dar palpite sobre a política do Brasil? Sai fora, rapá! Gente, eu moro na Espanha há 1 ano, mas eu continuo sendo brasileiro. E o fato é o seguinte... Eu tenho os mesmos direitos, apesar de estar morando fora para buscar uma qualidade, uma condição de vida melhor. Eu tenho minha mãe, eu tenho meus irmãos, tenho meus tios, meu pai que vive aí, a minha filha de 6 anos que mora aí no Brasil. E assim, eu continuo sendo cidadão. Por mais que eu more fora, buscando alguma condição, uma melhoria satisfatória dentro dos meus requisitos. Não sou de esquerda, não sou de direita, sou brasileiro, sou a favor dos direitos do brasileiro, eu acredito sim. Que tudo que for melhor para o meu país, estamos de acordo, né? E assim, eu torço muito para o meu Brasil, por mais que estamos passando por um pedaço complicado agora, mas eu acredito que amanhã, ruim hoje, melhor amanhã, né? Então, sendo positivo sempre, fica um grande abraço aqui também para o meu amigo Adilton, Gil, né? Como eu conheço ele. E me segue lá no Instagram, galera. Beijo, tchau, tchau, tchau. É cada coisa que a gente lê e que a gente ouve que é simplesmente inacreditável. O quanto as pessoas não têm empatia por outras pessoas, não sabe os motivos que fez a pessoa ir morar fora do país, ou por necessidade, procurando uma busca pessoal, ou seja, para casar, ou seja, porque teve simplesmente uma oportunidade, uma oferta de emprego melhor e está procurando uma melhoria para si e para seus familiares. De toda forma, julgar nunca é legal. E o que nós temos que lembrar sempre é que, indiferente do que aconteça, eu ou qualquer outro brasileiro que saia do Brasil, não deixamos de ser brasileiro por isso. Nós podemos votar,
nas embaixadas brasileiras para presidente, nós podemos nos preocupar com a economia, nós podemos nos preocupar com a política, com a educação, com tudo que acontece no Brasil, afinal de contas, é o nosso país ainda. Tá? E mesmo que a pessoa chegue a ter uma nacionalidade a mais, por exemplo, ela pode ser brasileira e pode ser americana, ou espanhola, ou portuguesa, indiferente, ela não vai deixar de ser brasileira. Então é normal que, mesmo estando fora, nós nos preocupemos com o que acontece no Brasil. Afinal de contas, na grande maioria das vezes, nossos familiares estão todos aí. Por que nós não iríamos nos preocupar com pessoas que a gente gosta, que a gente ama, e com o nosso país, que a gente também gosta e ama? Então, pare de ficar tentando colocar coisas onde não existe. Tá? Nós temos direitos de falar sobre o país, nós temos direito de defendê-lo, assim como criticá-lo. Espero que vocês tenham gostado desse vídeo. É um vídeo muito simples, mas com participações muito especiais. E eu não posso deixar de aproveitar para agradecer todos os meus amigos que participaram desse vídeo. Meu muito obrigado. Espero contar com vocês mais vezes para falar sobre vários assuntos. E se você gostou desse vídeo, por favor, não esquece. Se inscreva no canal, ative o sininho e fique sabendo sempre que eu lançar um vídeo novo. Qualquer coisa, deixe nos comentários que eu vou ler com todo carinho e fazer questão de responder, tá bom? Muito obrigado, fica com Deus e até mais!